sejam bem-vindos a mais um vlog de quinta-feira. Este vlog de quinta-feira começa com uma agradável surpresa. Hoje é segunda-feira e que excelente início de semana receber todas estas encomendas que nós bem estávamos a precisar para avançar com os projetos que temos aqui parados, como é o exemplo aqui da Rack 600 e outros projetos que vocês vão ver futuramente neste canal. Também chegou algum material para esses projetos que eu estou a desenvolver e que nós todos vamos ver aqui no canal muito em breve. Chegou o quê? Chegou a comida da Norfin, vou experimentar esta Peel Gold com o tartaruga. É uma comida top, top, top. É a melhor comida que vocês podem arranjar na gama da Norfin. E vamos experimentar para ver se intensifica verdadeiramente as cores do nosso tartaruga. Vamos tratá-lo que nem um rei, como vocês sabem. O tanque dele está-se a portar muito, muito bem, mas ele decidiu que era mau. Eu estou bem mau, eu estou bem mau. Eu estou bem mal, nigga, eu estou bem mal. Sim, é verdade, o tartaruga diz que é mau e portanto decidiu começar a atacar os tubos que até o momento estavam completamente operacionais. A tinta resultou bem, agarrou, não teve qualquer influência na saúde do peixe, mas com tanta mordidela o tubo está feio, deixou de ser branco e passou a ser branco às pintas, porque cada trinca que ele dá no tubo faz mais uma lasca na tinta e está a ficar feio. E por isso vamos usar uma encomenda que eu mandei via do Porto, da loja do Paulo. Foi uma boa experiência, passado um dia tinha cá os tubos, foi muito rápido e se calhar com este tubo de inox o tartaruga vai poder morder à vontade e com certeza não vai fazer estragos no tubo e vai ficar bem com certeza também com o aquário. Esta encomenda gigante que vocês veem aqui não é nada mais nada menos do que uma encomenda da Aquadecor. Mas eu se calhar não vou ter tempo de abri-la hoje, vamos ficar à espera para ver o que é que veio da Aquadecor aqui para casa para os nossos projetos e vamos começar por aplicar no tartaruga, que eu quero acabar aquele tanque, que é para depois poder começar com a Rack 600. Mas vamos acabar alguns pormenores no aquário do tartaruga, vamos aplicar estes tubos, vamos também fazer uma tampa porque chegou o policarbonato, vamos cortar à medida, vamos fazer uma tampa nova para estes tubos. Vamos também fazer aqui em casa uma barra de luzes para aplicar no white tank e fica então um tanque finalizado e depois podemos nos dedicar totalmente aqui à Rack 600, que eu sei que vocês estão tão impacientes como eu para ver o que é que veio aqui da Aquadecor. Vamos começar com os projetos, até já! Bem, voltamos aqui então à nossa mesa de trabalho e vamos começar por fazer então esta barra de luzes que vamos aplicar aqui no white tank e também no projeto da Rack 600, caso hoje corra bem, porque eu ainda estou para experimentar estes LEDs. Estes LEDs são uns LEDs bem potentes que eu aproveitei de um outdoor que estava completamente velho e danificado e foi para o lixo lá na agência e acabei por conseguir ficar com estes LEDs. Antes de tirar o outdoor para o lixo aproveitei os LEDs e vou ver o que é que consigo fazer com eles. São uns LEDs muito fortes, têm 7000 capas, mas existem luzes de aquário com mais ainda, portanto não deve ser assim nada de anormal e por isso vamos experimentar. Temos uns alimentadores especiais que eu depois já mostro mais à frente quando estivermos a fazer a parte de eletricidade, mas vamos utilizar então esta calha 6x2, vamos inserir estes LEDs no interior da calha e vamos fazer um suporte com esta madeira, uns suportes laterais. Desta vez os suportes não podem ser iguais aos suportes do jumbão porque vamos utilizar apenas a espessura do vidro 1 cm para segurar esta calha. Vamos ver como é que eu vou fazer desta vez. Eu já tenho aqui planeado mais ou menos como é que vou fazer. Depois temos ainda o fio e uma ficha para fazer a parte elétrica, mas isso é só daqui a mais um bocado. Agora vamos começar então por fazer os suportes laterais. Vamos começar a medir e vamos a isso. Bem, com as pecinhas já cortadas, voltamos então aqui à bancada outra vez. O que eu pensei em fazer foi, esta vai ser uma lateral e esta vai ser outra lateral. Eu vou prender estas duas madeiras assim primeiro e o que eu vou fazer é eu vou apoiar o vidro aqui, percebem? E a calha neste sentido. Então isto vai apoiar assim, isto vai ficar para fora do aquário, isto fica assente em cima da espessura do vidro, com este espaço a vir para fora. E então a barra aqui em cima é assim que vai segurar de um lado e do outro. Vamos ficar com qualquer coisa assim deste género, imaginem, mas com a distância do aquário. Vamos então, se calhar, prender já estas duas partes e para depois podermos medir com o comprimento vamos cortar esta calha para ter a certeza que a calha preenche por completo esta largura.
Portanto, vamos a isso. Pronto, temos os dois suportes prontos e então agora estamos mais preparados para aplicar isto no aquário e medir então quanto é que temos que cortar nesta calha. E é o passo que vamos fazer já a seguir. Eu acho que assim já vai dar para vocês perceberem com uma ideia mais real de como é que eu vou querer fazer estes suportes. Portanto, eu vou aplicar estes suportes desta forma aqui. Portanto, vamos utilizar só mesmo o rebordo do vidro e um bocadinho do exterior para segurar a calha. A calha vai ficar a esta altura do aquário, se isto é, se o cabo nos deixar acabar a calha hoje. E depois vamos ter este espaço aqui de acesso isto não vai ficar colado, portanto sempre que nós quisermos retirar a calha basta puxar a calha e a calha sai. Agora eu vou usar aqui uma fita de duas faces só para manter o suporte à distância que nós queremos enquanto estamos aqui a trabalhar, porque ela agora não vai ter a calha para segurar. Então nós vamos segurá-la assim, com esta fita, que nos vai ajudar a perceber onde é que isto vai ficar mais ou menos. Sai. É mais ou menos isto. Bem, com estes suportes já aplicados, chegou agora a altura de percebermos que quantidade de calha é que temos que cortar. Portanto, vamos usar agora estes suportes para ter exatamente a certeza daquilo que vamos precisar, que será mais coisa, menos coisa. Isto. Para cortar a calha, nada mais fácil que utilizar uma caixa de ângulos para termos a certeza que cortamos a direito. Vamos usar um serrote e é simples. Com os suportes fixados podemos então experimentar a largura da calha que cortámos. Está perfeitinha aqui para este espaço. Agora temos um pequeno problema, que é nós vamos ter que cortar um perfil na madeira para que isto encaixe aqui dentro. Isso vai ser um desafio, mas com certeza, se cortarmos um bocadinho desta calha e fizermos o desenho aqui, com o tic-tic e umas mãos habilidosas, vamos conseguir certamente encaixar esta peça nestas duas. Vamos fazer esse corte? Vamos arriscar ou não? Bora! Como podem ver aqui, com um bocadinho de calha já fizemos o teste, fizemos estes dois rasgos, cortámos a calha nesta zona mais complicada, mantivemos só esta parte lisa e agora isto vai encaixar aqui perfeitamente. Vamos ter um encaixe sólido aqui com um bocado de cola ou parafusos. Temos a calha segura de um lado ao outro. Agora é só cortar o outro perfil destes e depois colocar a calha certa e não esta que usámos só para sample, para cortar aqui estas medidas. Bem, e com a nossa calha já enfiada nos suportes, podemos testar então a largura da calha e ver se está tudo ok, para continuarmos então e agora fixarmos finalmente a nossa calha a esta estrutura e depois então começarmos com os LEDs e a parte elétrica desta calha de luzes. Pois é pessoal, vamos ter que começar por algum lado e vamos começar então por vazar aqui um pouco da água deste aquário, aliás quase toda, mantendo o peixe cá dentro e o filtro a funcionar, porque vamos tentar chegar o móvel todo à frente e como vocês veem ele está perfeitamente encaixado aqui nas laterais. Vamos ter que chegar o móvel à frente para conseguir então substituir os tais tubos pelos novos tubos em titânio. Vamos ter que desprender estes tubos das mangueiras, vamos ter que aplicar um novo suporte, esta tampa também vai ser refeita. Por isso, vamos começar, que ainda temos muito trabalho pela frente. Vamos lá!
Bem, acho que este espaço é o suficiente para fazer o que tenho a fazer lá atrás. Vamos ser rápidos porque os filtros estão desligados e o termostato também. Com os dois tubos montados e os problemas todos solucionados, chegou a hora de voltar a meter a água e ligarmos filtro, termostato, tudo novo, para que o Camé fique outra vez 5 estrelas. Vamos a isso? Pessoal, não sei como é que vos hei de explicar isto, mas o que aconteceu foi que, já com os tubos de inox no sítio, ao tentar reiniciar o filtro começou a transbordar de água e foi algo completamente alucinante. Tinha a casa toda inundada, começou a haver água por todo lado, tive que recorrer a baldes. Tenho o peixe com um filtro que eu tinha aqui de emergência que pus a trabalhar. O peixe está com água quente porque utilizámos bastante água que já cá estava e está muito calor, portanto a água está a 25 graus, é uma água relativamente boa para os flower orange. Vamos deixá-lo ficar assim. O problema é que eu nunca pensei dizer-vos isto, mas este vlog vai terminar aqui, vai ser um vlog um bocadinho mais curto, mas eu prometo voltar em força para a próxima quinta-feira, vou resolver estes problemas e depois então posso me concentrar melhor com o vlog. E se calhar até a quinta-feira ainda faço uma surpresa. Muito obrigado por assistirem este vídeo, até à próxima. Obrigado.